Olá, bem-vindos ao canal do colégio. Hoje falaremos sobre um tema muito legal. Essa semana, no domingo mais precisamente, estaremos comemorando o domingo de Páscoa. E você sabe o que significa a Páscoa? Sabe? Não sabe? Então vamos juntos entender um pouquinho o significado dessa data comemorativa? Vamos lá. A Páscoa é a celebração que faz parte do calendário religioso do cristianismo, em lembrança à crucificação, morte e ressurreição de Jesus Cristo. Essa festa deriva de uma celebração judaica que acontecia mais ou menos na mesma época que hoje a Páscoa acontece. Entretanto, existem algumas diferenças entre a celebração judaica e a cristã. A Páscoa é uma festa com data móvel, portanto, a cada ano ela acontece em um período diferente. Os critérios para definir a data de cada ano foram determinados pelas autoridades da Igreja Católica no século IV Cristo. A Páscoa possui algumas tradições, sendo o consumo de ovos de chocolate uma das mais comuns, e que as crianças e os adultos também, diga-se de passagem, adoram. Quando começou a comemoração da Páscoa? A Páscoa é um evento cristão derivado de uma celebração realizada pelos judeus, aproximadamente na mesma época do ano, entre março e abril. Entretanto, as duas festas têm significados diferentes, pois a versão judaica, chamada de Pessach, que significa passagem, é realizada em memória à libertação dos judeus da escravidão no Egito. A Páscoa judaica é a comemoração da libertação dos judeus que eram escravos no Egito. A celebração judaica é realizada em obediência a uma ordem de Javé, conforme consta no Êxodo, na Bíblia. Ela foi realizada pela primeira vez pelos judeus no Egito, antes da passagem do anjo da morte, a 10ª praga egípcia, conforme estipula o texto bíblico. A festa ganhou um novo significado por meio dos cristãos por causa da ressurreição de Cristo. E o que a Páscoa representa para os cristãos? A Páscoa é uma das celebrações religiosas mais importantes do calendário dos cristãos. Essa festa relembra todo o processo de crucificação, morte e ressurreição de Jesus Cristo. Dentro da visão dos cristãos, a Páscoa é uma celebração que evidencia o caráter divino de Cristo, pois após seu sacrifício, a sua crucificação, a humanidade foi redimida de seus pecados. A ressurreição foi, portanto, a demonstração do poder de Deus, pois, uma vez cumprido o seu propósito, salvar a humanidade, ele morreu, mas 3 dias depois venceu a morte e ressuscitou. Os cristãos entendem a Páscoa como uma demonstração da misericórdia de Deus com os humanos. Como que é a preparação para a Páscoa para os religiosos, para os católicos? Como a Páscoa é uma festa muito importante, sua celebração é esperada com grande entusiasmo e existe um processo de preparação até a sua chegada. Uma das maneiras dos fiéis preparar-se para ela é a quaresma, o período de 40 dias antes da Páscoa marcada pela realização de penitências. A semana que antecede a Páscoa é conhecida como Semana Santa, que é essa semana. E nela é costumeiro relembrar-se todos os passos de Jesus até a sua ressurreição.
O início dessa semana dá-se com o Domingo de Ramos, o momento em que Jesus retornou a Jerusalém e é recebido na cidade como rei. Na Quinta-feira Santa, relembra-se a última ceia. Essa foi a última ceia de Jesus Cristo com os apóstolos, que aconteceu no período em que era celebrada a Páscoa Judaica, designação genérica da mencionada passagem. Na última ceia, Jesus fez a menção de que o pão representava o corpo dele e o vinho, seu sangue. Anunciou também que ele seria traído e negado pelos seus discípulos. Ainda naquele dia, Jesus foi preso e, antes da sua crucificação, na Sexta-feira Santa, julgado, condenado e torturado pelas autoridades romanas que controlavam a Palestina na época, Jesus faleceu durante a crucificação e seu corpo teria sido depositado no Santo Sepulcro, localizado em Jerusalém. No terceiro dia, isto é, no domingo de Páscoa, Jesus ressuscitou, demonstrando sua divindade. A Páscoa é celebrada exatamente no domingo que marca tal ato, a ressurreição de Cristo. Quais são as principais tradições da Páscoa? A Páscoa é uma festividade marcada por diversas tradições, a maioria delas religiosa, mas existem também algumas práticas seculares. Vejam, rito de lava-pés. Prática realizada na Quinta-feira Santa em lembrança ao ato de Jesus de lavar os pés de seus discípulos. É uma tradição que simboliza a humildade e o amor ao próximo como práticas cristãs. Missas são realizadas no domingo de Páscoa como celebração da ressurreição de Jesus. Paixão de Cristo. Peças teatrais que encenam a crucificação, morte e ressurreição de Jesus são muito comuns nesse período. Este ano, nós não temos por conta da pandemia que está acontecendo, mas todos os anos tem muitas cidades que fazem a encenação, né? Aqui em Santana de Parnaíba, próximo, nós temos uma encenação muito bonita que acontece na quinta, na sexta e no sábado. Ovos de Páscoa, que a garotada adora. Prática secular muito comum é o consumo de ovos de Páscoa feitos de chocolate. Em alguns lugares, brincadeiras são realizadas com crianças, colocando-as para procurar os ovos em algum lugar, em algum espaço, em algum ambiente. Espero que vocês tenham gostado da curiosidade de hoje. Um grande beijo e até o próximo vídeo.